We'll do it all. Everything on our own. We don't need anything. Lo que me gusta en Rafa es que él es un hombre muy gentil, muy amoroso, que me cuida mucho, que también está siempre conmigo, muy compañero. Entonces, esta es calidad de él y cómo se preocupa con las personas, sí me encanta. Entonces, estas son las cosas que más me gustan. ¿Cuál fue la primera cosa que me gustó de Paulo? Claramente el físico es una de las primeras cosas que viene y juega. Pablo es muy bonita. Su capacidad y la inteligencia, eso me hace que me rete personalmente a siempre crecer más, querer más. Entonces es una cosa que me gustó mucho de ella. Y la otra es toda su calidez familiar, ¿no? Pablo es una persona muy familiar, le gusta mucho su familia. Yo también soy así, a pesar de no estar cerca de mi familia, me gusta mucho estar con mi familia y tenerlo presente. Entonces es una de las cosas que más me llamaron la atención de Paula y que más me quisieron estar con ella y hoy casarme con ella. If I lay here, if I just lay here, would you lie with me and just forget the world? Forget what we're told. Let's waste time chasing cars around our heads. Oh. Hey. Oh. I've been trying to do it right. Hey! I've been living a lonely life. Hey! I've been sleeping here instead. Hey! I've been sleeping in my bed. Hey! Been sleeping in my bed. Hey! So show me family. Hey! All the blood that I will bleed. Hey! I don't know where I belong. I don't know where I went wrong, but I can write a song. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. I belong with you, you belong with me, my sweetheart. Hey. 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 Eu desejo cada dia mais fazer-te muito mais feliz, desejo que você possa, possa compartilhar comigo a vida toda, sim? A gente poder compartilhar, poder fazer uma família e compartilhar muitos anos juntos. Eu cada dia vou seguir, continuar, tentar melhorar muito mais para você, porque eu amo você e quero compartilhar minha vida com você de aqui para frente. Hoje é mais uma prova mais de tudo o que eu sinto por você. Beijo, amor. Te amo. Amor, é nosso terceiro casamento juntos. Isso tudo é pra gente mostrar pra todo mundo, não só no Brasil, mas também aqui na Venezuela, o tamanho do nosso amor. Eu te amo muito, muito, muito. Tô muito feliz, cada dia mais do seu lado. E que a gente continue assim por muitos e muitos anos. Te amo muito. Thank you.
What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. Oh, how many times do I have to tell you? Even when you're crying, you're beautiful too. The world is beating you down. I'm around through every mood. You're my downfall, you're my muse, my worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all. Meu amor, meu esposo, cada dia que passa me surpreendo mais com o homem sensacional que você é. Você é generoso, cuidadoso, amoroso, educado, cuida muito de mim. Agradeço muito a Deus por ter te colocado no meu caminho, na minha vida. Obrigada por me fazer tão feliz todos os dias. Meu marido. Pela terceira vez, agora com a bênção de Deus, é perante seus familiares e amigos de Venezuela. Te amo, Paulo. 'Cause all of me loves all of you. ¡Feliz día de enamorado a todos! Ahora sí, señores, a bailar se ha dicho. ¡Vámonos! Eso. Y como dice Rafa, a bailar, que se prendió la fiesta, ¿ok? Yo sentí que en mi corazón tanto amor. Divina, no queda otro camino que adorarla.
Sí.